Me guiem, Kidu. Bash me enviou. Vim para te levar em segurança. Eu não te conheço. Devo simplesmente confiar na sua palavra? Tem alguma escolha? Tá bom. Eu sei um caminho para sair da cidade. Mas não esquece. Eu tô de olho, tá bom? Você tá planejando me esfaquear pelas costas. Olha, uma ameaça a ser enfrentada. Por você, de preferência. Preciso sair daqui. Hã? Quê? O caminho está livre. Tem um problema adiante. Mas o que? Ah, merda! O que está acontecendo? O caminho está livre. Ferozes, mas tem técnica.
Conhece os rebeldes há muito tempo? Tempo bastante para crer na causa deles. Será que esse aí é o homem do retrato? É melhor agir na descrição. Olha, uma ameaça a ser enfrentada. Por você, de preferência. Peraí! Homicida! Matador aqui! Fazer o nosso trabalho nunca é uma má ideia. O caminho está livre. Estamos seguros. Você tem minha gratidão e minha confiança. Execução perfeita.